Quem usa aparelho fixo tem alguma solução? Fala, dentista! Se você tem bruxismo e usa aparelho fixo, não vai conseguir usar uma placa de acrílico ou de silicone miorrelaxante, aquela placa que muita gente conhece. Existem duas soluções para isso. Uma é a aplicação de toxina botulínica, que é o conhecido Botox, que vai ajudar a paralisar esse músculo que aperta os dentes e faz os dentes se esfregarem, que é o bruxismo. E uma outra solução é a aplicação do laser. A laser terapia não dói, o paciente não sente nada, também ajuda a relaxar esse músculo e principalmente se o paciente tem dor, ele não ter mais esse sintoma doloroso. Então, duas soluções, o Botox e o laser.